Cadê os participantes? Ué? Ah, não! É só no domingo, é amanhã! Hoje é sábado, é amanhã! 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 Não perca no domingo, tem que comprar, é bom levar, é melhor, hein? Imperdível! 80 mil reais, será que a família vai levar tudo? Não sei, quem paga é ele. Ah, com gosto, vamos lá!